O Ministério Público de Minas Gerais propôs ação civil pública contra a Uzi Minas, requerendo reparação de dano moral coletivo no valor mínimo de 346 milhões em razão da emissão de poluentes atmosféricos decorrentes do processo produtivo da unidade da empresa localizada em Ipatinga. Para falar mais sobre esse assunto, a Gisele Ferreira está de volta. É, Gisele, o valor parece assim tão exorbitante, né, aos nossos olhos, a gente que tem uma economia mais modesta, mais diminuta, mas 346 milhões para uma empresa dessa envergadura representa quase que nada também. Essa que é a verdade, viu? Ô, Nico, pois é, esse valor todo a gente tem que levar em consideração, de acordo com o Ministério Público, devido às décadas, né, a Uzi Minas, ela foi implantada aqui na década de 60, então é levado muito em consideração esse tempo de instalação da Uzi Minas aqui na região do Vale do Aço, principalmente em Ipatinga. E o Ministério Público considera que essas partículas sedimentáveis, que são conhecidas aqui pela população como pó preto, causa um transtorno muito grande para o meio ambiente e também para os moradores. Inclusive, em 2019, né, o Ministério Público e a Uzi Minas assinaram um termo de ajustamento de conduta, qual a Uzi Minas ela se propôs a implantar ações para minimizar os impactos deste pó preto aqui em Ipatinga. Porém, o Ministério Público ele considera que não pode ignorar o fato, né, de décadas dessa situação, que a população convive com este pó preto aqui em Ipatinga e também os danos que é causado ao meio ambiente, por isso então propôs esta ação. E diante disso, essa ação inclusive requer liminarmente a decretação do bloqueio de bens da Uzi Minas neste valor de 346 milhões de reais. Em nota, a Uzi Minas mandou um comunicado. Eu vou ler aqui o comunicado da Uzi Minas. Informou que vem seguindo todos os compromissos assumidos com o Ministério Público e também com a comunidade para a redução das emissões de partículas sedimentáveis, que são pó preto, e a empresa esclarece que, além dos controles já existentes, diversas novas medidas já foram implantadas, como a instalação de canhões de névoa em diferentes pontos da usina, aplicação de polímeros e revitalização do cinturão verde, que é uma mata em torno da Uzi Minas. Também é reforço na varrição mecânica dentro da usina e também a Uzi Minas instalou a central de monitoramento e uma rede automática de monitoramento do particulado, que são equipamentos instalados em vários pontos aqui da cidade para justamente medir a emissão deste pó preto aqui em Ipatinga, Nico. E agora tá lá, né? Propôs a ação por danos morais, Ministério Público, danos morais coletivos, né? E aí tramita na justiça. É claro que a empresa vai usar aí o corpo jurídico, né, pra fazer esse debate aí e vai, lá vão chegar num acordo. Ou é esse valor, ou vai reduzir, ou aumenta, ou outros cálculos serão feitos. Mas normalmente o Ministério Público faz isso a partir de consulta pericial, inclusive, né? Obrigado, viu, Gisele, por sua informação.